Bom, se você já viu a explicação de como o streak funciona nos vídeos anteriores, pode pular pro tempo que tá aparecendo aí na tela. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os cinco geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak, você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo para vocês e mentindo para mim mesmo, e eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo, muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então quem quiser colar lá pra trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. Tá, Thompson. Thompson é melhor que Rottenfield. Deu faro já, deram pra ele vir andando. Deixa eu pegar aí. Give me info. Salve. Esse era o gen mais avançado, então não tem muito com o que eu me preocupar, mano. Esperar os Blink voltar. Nossa, ela. Não, tinha mais um cara aqui, na real. Oxi! Light aqui, mano! What the fuck? Vê se eu farmo info. Nossa, mano, o Archrage muito on clutch, né? O Dash tava aqui, já vou taxar ela. Ela volta? Nossa, voltou mesmo. Troca? Troca, T. Ah, tomei block, mano. Inacreditável. Pegou do Ashe. Sania voltando pra levantar a Cloud Ashe, mano. O Sayori tá fazendo? Ah! Meu mano, por que não salvaste o Dwight, velho? Nossa, mano, a diferença de uma partida disputada pra essa é um bagulho surreal, né, cara? Eu quase perdi o streak naquela de surfa e do nada vem essa partida aqui. Quase 30. Eu confio nos 30, mano. Depois daquela partida de surfa, agora eu tô com medo de perder a qualquer momento. Residência da família novamente. Eu joguei um residência no início, não foi? Peguei info da Tsarina de. Ah, não consegui comer o sprint, droga. Mas bom que ela gastou o sprint todo correndo em direção à pedra, então tá certo. Ah, não pegou a distância. Nossa, travou em tudo aqui. Barbecue, talk to me. Ok, deu pain res na main. Tem um cara andando sem fazer nada aqui, velho. Cara, é sério que deu pain res nesse gen? Oi, Feng. Meu Deus, ela entrou dentro de mim, mano. Mano, eu tenho um lock. Ah, ela quitou, velho. Ah! F. Ela só foi de next, mano, feliz. Eu acho que era a Du, inclusive. Ah, eu tinha escutado Locker, meu. Perfeito, que topei mais rápido. Ah, bugou meu blink. Meu Deus! Meu Deus, tô todo bugado agora, velho. Meu Deus, DBD. Que isso, cara? Ah, pegou. Não, quanto. Oh, tá vindo bastante Macmillan agora, mano. Que isso, velho? Dei um Sulfa algumas atrás, agora um Tower. Tudo isso sem forçar, inclusive. Very, very lucky. Cadê o maninho? Opa, salve. Ah! Ah, voltou.
sabe, Fender. Meu Deus, ela não olha pra trás, que medo. A pessoa que tá sendo curada tem off the record. Deixa eu ver se eu acho do Ash. Caramba, o Dwight não está por perto. Nossa, o Dwight estava lá longe, né? Tem um skill check no motor. Caramba, cadê, velho? Quero ver aqui. Tenho certeza do que eu tava vendo. Não era o Dwight que estava aqui, não, pra ser sincero, mano. A pessoa que tava aqui foi pro save, acredito eu. Ah, foi o Dwight que fez o save. Ok. E ele tinha Deliverance. Deve ter off the record DS também, né, mano? É burrice como tá nesse tanque de guerra, mano? Talvez. Mas eu vou. Tá de gano, tem que arriscar. Não tem off the record não, mano. Eu acho que é DS com o Dead Hard, talvez. Tomei o gen do Rei Leão. Não tem DS. É. Nossa, eu. Muito bom ter achado esse cara insta, mano. Vou tentar achar o save da. Ui. Matar o Dwight. Na real, foi nessa Fang, mano. Já vai ser o segundo gancho dela? Dwight eu posso achar e matar depois. Nossa, é o Dwight na check ali, mano? Acho que agora é hora de tirar ele. Posso tirar a Fang também, mas acho que eu vou no Dwight, velho. Não precisa arriscar dessa. Cadê o mano, velho? Caralho! Ai! Eles vão tentar tankar. Nossa, será que os três vai tankar, mano? Ah, esse raro tanque. Não vou arriscar. Ok. Ele ficou me analisando, mano. Mas ele tá no hook, talvez? Yes. Nossa, ela voltou. Ela botou fé que eu tinha. Ela achou que eu tinha 3 blink, mano? Bitch. Bitch. A Lita tava se curando. Consegui comer o lixo. Bom. Eu não tinha muito o que ela fazer, mano. Portões muito perto um do outro. Qual morte. Vamos ver se ó, essa Fang tinha lit mesmo, mano. Fang, tinha? Era 3 lits, mano. Nossa, o Dwight tava com uma build que parece build de campeonato de 2021, mano. Deliverance Unbreakable Spring. Nossa, tinha 2 Brand New Party, mano. Nossa, Mother's Dwelling. Oh, meu amor, é The Forest. Eu decidi pôr só Perk de Aura agora, eu tirei os antigen, pra ver se fica um pouco mais difícil. A Laura aqui correndo no... Nossa, a Laura não sabe onde eu tô. Ela tava escutando só o coração e tava andandinha com medo, mano. O Renato. Espero que salvem a Laura e pro ter aura, mano. Vai me dar uma ajuda nesse... Nossa, tá um body block. Nossa, esse body block veio pelo bem, pelo menos.
Nossa, mas ele me atacou. O Floodzão carregou aqui, tá? Tá, os dois caras do outro lado da main. Tem um gancho do lado do outro. Nossa, pega a play. Pegar a visão dos caras na aura. É, mas... aí a play não funcionou. Tá pra próxima. Fechei. Oi. Oi, Laurinha. Essa partida tá basicamente ganha já, mano. Vou jogar pela... ah, salvou. Foi a Nia que salvou? Foi. Vou pra Liv já. Vou pra ela na main. Vitória tá aqui dentro, desculpa. Nossa. Nossa, o cara tinha ficado com save, mano. Na Laurie andando, cara. Jurando que vai ser o fama. Essa Nia tá aqui. Já vai de base. Mano, os caras tão dormindo, mano. O cara tava olhando pro outro lado, mano. Oh, não peguei a aura de ninguém. Não peguei a aura dele no barbecue. Ah, cadê a aura dele, mano, no geral? Ah, vou na Nia, mano, não vi a aura dele. Deve ter off the record, né? Decisão? Não. Caralho, mano, que susto esse cara aqui. Velho? Não. Nossa, a Laurie com a perk nível 2, mano. Esse cara tem quantas horas, velho? Perfil privado, mas não deve ter muito. Tem nem vergonha? Oxi, o que eu fiz, mano? Tem nem vergonha. Leris! Holy. Tenho medo de Leris, mano. Acho que a maioria dos meus escapes de que eu já tomei nesse mapa, cara. Não é nem porque eu peguei Insane Survivor, sabe? Ah, esse? Falei a reto. Por mais porque... era extremamente difícil dar cheese nesse mapa, mano. Essa eu gosto de voltar, velho. Ela só foi W, mano. Confiei que ela ia voltar de novo. Primeiro gen... isso foi em 3, mano? Acredito que sim, hein? Aqui o problema da... de dar chase nesse mapa, velho. O cara às vezes só fica contornando a estrutura da W e eu tenho que pegar a visão pra brincar, mano. Porque se eu ficar brincando sem visão, eu me ferro, velho. Olha um aqui. Ah, cadê o W? Não vai salvar nenhum? Ué. Será que Floods dura até eu derrubar ele? Oh. Eu chego nele? Não cheguei. Vou me cegar. Será que eu chego, mano? Para me seguindo, velho. Ok. Tá tentando sabotar, cara? Cara, os caras, ao invés de estar em gente, tava tentando sabotar, mano. N-a. Acredito que só tem o Ace em gen agora, mano.
ataque acabou. E já soltou. Foi isso. Vai trocar? Tá esperando o BT mesmo. Tá tentando levantar o Leon agora. É isso. Essa partida não tava boa pra mim, pra ser sincero. Só que a Nia e o Leon fizeram muito a boa, cara, de querer sabotar, sei lá, o que eles queriam, mano, ao invés de estar fazendo gen. Era pra eu ter tomado mais dois gens só nessa vez que eu derrubei a Feng, que vieram os caras sabotar. Era pra eu ter tomado mais dois gens ali. Só que eles só quiseram tentar play de sabotas, mano. Aí foram bem troll, mano. É isso, cheguei aí nos 30 de streak, né? 30 vitórias seguidas, porém eu acho que eu vou dar uma pausa no streak, né? Vou ficando por aqui nesse streak. Eu tô parando mais porque eu acho bem difícil eu perder esse streak, mano. É muito difícil mesmo cair com quatro caras muito tryhard pra conseguir fazer isso. Eu também, tipo, só, sei lá, dei uma desanimada porque eu tava tentando gravar, né, a continuação, né, as outras partidas. E, cara, muita gente quitando, velho, muita gente quitando. Então, tipo, se tem ideia, dessas 30 vitórias já era pra estar em 40. Só que muitas partidas eu nem postei. Pelo fato da galera só quitar, mano. Aí, tipo, tá muito chato. Aí eu só desencanei e nem contava como vitória. Mas é isso. Espero conseguir continuar postando. É, nos dias que não tem vídeo, algum conteúdo de killer, né? Que eu sei que tem gente que gosta. Tentando pensar em algo aí pra trazer de killer. Tamo junto pra quem acompanhou o streak até aqui. Espero que tenham gostado.